Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à sexta sessão ordinária do ano de 2022. Peço à excelentíssima senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Com todos os vereadores presentes, convido o nobre vereador Joacildo para fazer a leitura de um trecho da Bíblia. Cântico de Davi em ação de graça. Este é o cântico que Davi dirigiu ao Senhor no dia em que ele o livrou das mãos de todos os seus inimigos e da mão de Saul. Disse: o Senhor é minha rocha, minha fortaleza e meu libertador. Amém. Passamos ao expediente de 1h30. Coloco em votação a ata da quinta sessão ordinária do ano de 2022. Se alguém for contrário, que se manifeste. A ata está aprovada por unanimidade. Peço à excelentíssima senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Ofício número 29 de 2022, Piedade 18 de março de 2022, requerimento 150 de 2021, autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 150 de 2021, de autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Reinaldo Correia da Silva, Prefeito Municipal em exercício. Ofício número 30, 2022, Piedade 18 de março de 2022, requerimento 17 de 2022, autoria do vereador Adilson Castanho. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 17 de 2022, de autoria do vereador Adilson Castanho, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Reinaldo Correia da Silva, Prefeito Municipal em exercício. Ofício número 31 de 2022. Piedade 18 de março de 2022, requerimento 18 de 2022, autoria do vereador Nelson Prestes de Oliveira. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 18 de 2022, de autoria do vereador Nelson Prestes de Oliveira, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores
que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Reinaldo Correia da Silva, Prefeito Municipal em exercício. Santa Casa de Misericórdia de Piedade, ofício número 83/2022, administrativo, Piedade, 14 de março de 2022. A Câmara Municipal de Piedade, senhor Adilson Castanho, presidente. Prezado senhor, a Santa Casa de Misericórdia de Piedade vem respeitosamente entregar as cópias das prestações de contas abaixo. Prestações fevereiro de 2022. Subvenção número 001/2019, contratualização número 002/2019, subvenção maternidade número 003/2019, tomografia número 002/2020. Na oportunidade, renovo meus protestos de elevada estima e consideração, colocando-nos à disposição Neisa Elizabeth Tomás, financeiro. Processo 7.846/2022, procedência vereador Joacildo Xavier dos Santos, PSD. Projeto-Lei número 4/2022, isenta no município de Piedade, São Paulo, a família do doador de órgãos do pagamento de taxas, emolumentos e tarifas devidas em razão de seu sepultamento. Projeto-Lei número 4/2022, isenta no município de Piedade, São Paulo, a família do doador de órgãos do pagamento de taxas, emolumentos e tarifas devidas em razão de seu sepultamento. Artigo 1º. Esta lei isenta no município de Piedade, São Paulo, a família do doador de órgãos de pagamento de taxas, emolumentos e tarifas devidas em razão da realização de funeral. Artigo 2º. Fica dispensado do pagamento devido ao serviço funerário, composto de taxas e emolumentos fixados pela administração pública e tarifas devidas pelos serviços executados pela autarquia com a realização do funeral e sepultamento. Pessoa que tiver doado, por si ou por seus familiares ou responsáveis, seus órgãos corporais para fins de transplante médico. Artigo 3º. Feitas as doações e a comunicação, nos termos do artigo anterior, a concessão do benefício da isenção dispensará a comprovação do efetivo aproveitamento dos órgãos corporais doados. Artigo 4º. Quando o óbito vier a ocorrer em hospital ou posto da rede de saúde pública, deverá a direção da entidade comunicar os benefícios da presente lei aos familiares ou responsáveis pelo de cujos. Artigo 5º. As despesas com a execução desta lei correrão por conta das dotações orçamentárias próprias, suplementadas, se necessário. Artigo 6º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Plenário, vereador Roberto Colim da Silva, 15 de março de 2022. Assina Joacildo Xavier dos Santos, baiano do Caetezal, vereador PSD. Justificativa. Senhores vereadores, todos concordam que doar órgãos é um ato de amor e solidariedade. Quando um transplante é bem sucedido, uma vida é salva e com ele resgata-se também a saúde física e psicológica de toda a família envolvida com o paciente transplantado. Cerca de 60 mil brasileiros estão hoje na fila dos transplantes. Muitos ainda conseguem levar uma vida relativamente normal, apesar da rotina do sofrimento físico.
doses altíssimas de medicamentos, a dependência de equipamentos como máquinas de diálise e cilindros de oxigênio e a necessidade de cuidados médicos constantes. Para outros, a vida está por um fio. Neste caso, serão atendidos pouco mais de 20% dos que estão na lista de espera. Ao contrário do que se diz, ao contrário do que diz o senso comum, não é a falta de doadores o maior complicador dos transplantes no Brasil. A estrutura deficiente é hoje o grande problema nessa área. Os pacientes à espera de um transplante podem morrer, principalmente porque o sistema atual de captação e distribuição de órgãos é falho. As dificuldades começam com a subnotificação de mortes encefálicas às centrais de transplantes. E nos casos em que a notificação ocorre, os empecilhos se sucedem numa cadeia que combina falta de recursos e atrasos exasperantes. Nesse estado de coisas, impõe aos parentes do morto o desgaste adicional de amargar horas ou mesmo dias até que seja concluída a doação. Há histórias de famílias que tiveram de esperar 5 dias para realizar o enterro. No Brasil, o Sistema Único de Saúde, SUS, financia mais de 95% dos transplantes realizados e também subsidia todos os medicamentos para todos os pacientes. É uma das maiores políticas públicas de transplante de órgãos do mundo. Nada mais justo que o governo financie também as despesas do funeral do doador de órgãos, aliviando assim os familiares nesse momento de pesar de despesas com taxas, emolumentos, etc. Acresce ainda que muitos familiares de doadores de órgãos não têm condições de arcar com despesas de funerais. Esta proposição vem se constituir num gesto de reconhecimento que se presta ao tão belo gesto de doar órgãos, permitindo assim a continuidade da vida dos queridos mortos na pessoa salva pela doação de seus órgãos. Baiano do Caetezal, vereador. Processo 7.847/2022. Procedência, vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco, MDB. Projeto Lei nº 5/2022. Da denominação de Estrada Municipal Lourenço Pires de Jesus à Estrada Municipal PDD 151. Projeto-Lei nº 5, de 17 de março de 2022, da denominação de Estrada Municipal Lourenço Pires de Jesus à Estrada Municipal PDD 151. O prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. A Estrada Municipal PDD 151, no bairro da Liberdade, passa a ter a seguinte denominação, Estrada Municipal Lourenço Pires de Jesus. Artigo 2º. As despesas decorrentes da presente lei correrão à conta de dotação orçamentária própria. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. O senhor Lourenço Pires de Jesus, natural de Piedade, profissão agricultor, falecido em 1976, filho de Lauride Pires e de Clarismin Maria do Espírito Santo, ainda hoje é lembrado como um incansável trabalhador das causas voluntárias. Foi casado com a senhora Undina de Jesus Correia, hoje com 92 anos, com quem teve 12 filhos. Isaías, Sebastião falecido, Marina, Isolina, Rafael, Ida, Zaqueu, Alzira, Moisés, Jeremias falecido, Ermelinda e Liane. Após o seu pai ter adquirido grande propriedade,
O senhor Lourenço, ainda recém-casado, se mudou para o bairro da Liberdade. Naquela época, no bairro, ainda não havia fornecimento de energia elétrica, as casas eram de pau a pique e não tinha estrada de acesso entre o bairro e a região central de Piedade. Por meio da liderança do senhor Lourenço, a estrada principal do bairro foi aberta com enxada, picareta, pá e muito suor. Ainda hoje, o senhor Lourenço é lembrado como uma pessoa muito querida e importante para a comunidade, em função dos diversos trabalhos voluntários que sempre realizou pensando no bem comum. Desde o primeiro dia em que chegou ao bairro até a sua morte, foi a liderança responsável pela coordenação e execução de ações sociais entre o poder público e aquela comunidade. Campanha do agasalho, distribuição e entrega de leite, entrega de correspondências, condução de pessoas doentes até hospitais de região, compra de medicamentos, entre outras ações. E sempre realizou de maneira voluntária. O senhor Lourenço deixou um legado de honestidade, respeito e de entrega plena às causas sociais de maneira absolutamente voluntária, muitas vezes tirando dinheiro do próprio bolso para atender os mais necessitados. Portanto, considera-se justo que a Câmara Municipal de Piedade, casa representante do povo piedadense, renda sua gratidão e reconhecimento ao saudoso munícipe. Plenário Vereador Roberto Rolim da Silva, 17 de março de 2022, Valdinei Aparecido Mariano Franco, vereador MDB. Processo 7.848 de 2022. Procedência, vereador Caio César da Silva Martori, PSDB. Projeto-Lei número 6 de 2022. Institui e inclui no calendário oficial de eventos do município de Piedade o Abril Laranja, a ser comemorado anualmente durante o mês de abril. Projeto de Lei número 6 de 2022. Institui e inclui no calendário oficial de eventos do município de Piedade o Abril Laranja, a ser comemorado anualmente durante o mês de abril. O prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprova e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica instituído e incluído no calendário oficial de eventos do município de Piedade o Abril Laranja, a ser comemorado anualmente durante o mês de abril, com o objetivo de sensibilizar a população quanto à importância da campanha de prevenção contra crueldade, maus tratos e abandono dos animais. Artigo 2º. No mês do Abril Laranja, poderão ser desenvolvidas ações com os seguintes objetivos. 1. Alertar e promover debates sobre o tema. 2. Estabelecer diretrizes para o desenvolvimento de ações integradas envolvendo a população, órgãos públicos e instituições públicas e privadas que incentivem adoção e castração de animais abandonados. 3. Estimular, sobre o ponto de vista social e educacional, a concretização de ações, programas, projetos na área de prevenção aos maus tratos aos animais. 4. Promover ações que tragam proteção e qualidade de vida aos animais. 5. Divulgar formas de se denunciar maus tratos aos animais. 6. Sensibilizar a população de Piedade sobre a importância da saúde, proteção e direito dos animais, acerca dos principais tipos de maus tratos existentes, bem como sobre o tráfico de animais silvestres e a importância de medidas preventivas de zoonoses. 7. Estimular a adoção e a guarda responsável de animais domésticos. 8. Divulgar os preceitos contidos na Declaração Universal dos Direitos dos Animais da Organização das Nações Unidas, ONU, e da Organização das Nações Unidas para a Educação e Ciência e Cultura, UNESCO.
9. Incentivar a divulgação de materiais que alertem sobre os problemas decorrentes do abandono, das zoonoses, da posse irregular de animais selvagens e a importância da participação da população na conscientização da preservação e do bem-estar animal. 10. Visibilizar a legislação municipal acerca da proteção animal e levá-la ao conhecimento da população. Artigo 3º. O Executivo Municipal regulamentará a presente lei no que couber. Artigo 4º. As despesas com a execução desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias, consignadas no orçamento vigente, suplementadas, se necessário. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Justificativa. O presente projeto de lei tem como objetivo instituir e incluir no calendário oficial de eventos do município de Piedade o Abril Laranja, a ser comemorado anualmente durante o mês de abril, com o objetivo de sensibilizar a população quanto à importância da campanha de prevenção contra a crueldade, maus tratos e abandono dos animais. A cor laranja foi escolhida pela Sociedade Americana para a Prevenção da Crueldade contra Animais, importante entidade internacional de proteção animal, para representar o mês da prevenção e crueldade contra os animais em todo o mundo. Um mês para as pessoas refletirem sobre a situação degradante em que muitos animais são submetidos, muitas vezes por toda a vida, sofrendo tortura, abuso e exploração. Os maus tratos e abandonos acontecem, sobretudo, porque muitas pessoas ainda veem o animal como sua propriedade. Por isso, acham que podem fazer o que quiserem, como se os mesmos fossem objetos. Apesar da existência de leis e sanções previstas, a impunidade ainda prevalece, sobretudo porque nem sempre é possível localizar os infratores. A prática de abandono também pode ser enquadrada como crime de maus tratos, mas é ainda mais difícil de ser controlada. Muitas pessoas repetem velhos hábitos como manter animais acorrentados, confinados, sem abrigo de sol e chuva, sem perceber o quanto isso é nocivo aos animais. A divulgação de boas práticas e tratamento ético aos animais é um dos objetivos do Abril Laranja para conscientizar a população. Durante a audiência pública de execução orçamentária do terceiro quadrimestre de 2021, realizada no dia 3 de fevereiro de 2022, nesta Casa de Leis, foi divulgado pela Secretaria da Saúde de Piedade que foram recebidas pela Vigilância Sanitária 175 denúncias de maus tratos aos animais em 2021, sendo que este ano de 2022, este vereador recebeu mais de 20 denúncias de maus tratos a animais. Foram ainda informados que foram capturados 62 cães e 10 gatos pela Vigilância Sanitária, sem contar um número muito maior de resgates feitos pelas protetoras independentes de animais. Animais abandonados à própria sorte, sem alimentação e expostos a todo tipo de crueldade. Por todos esses motivos é que enxergamos a necessidade de propor um mês inteiro de ações voltadas à conscientização da população e ações preventivas no combate aos maus tratos aos animais. Por isso, peço aos nobres pares a apreciação e aprovação do presente projeto de lei. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 17 de março de 2022. Assina Caio César da Silva Martori, vereador PSDB.
Processo número 7.849 de 2022. Procedência vereadora Adilson Castanho, DEM. Projeto-Lei número 7 de 2022. Institui a Semana de Festividades e Tradições Nordestinas no município de Piedade, São Paulo e da outras providências. Projeto-Lei número 7 de 2022. Institui a Semana de Festividades e Tradições Nordestinas no município de Piedade, São Paulo e da outras providências. Artigo 1º. Fica instituída no calendário oficial do município de Piedade, São Paulo, a Semana de Festividades de Tradições Nordestinas, comemorada anualmente na semana que engloba o dia 24 de junho, data de comemoração ao São João. Artigo 2º. O evento será realizado em homenagem à cultura nordestina e visa criar um espaço cultural dedicado à valorização e preservação da cultura e história nordestina. Artigo 3º. Durante a realização da Semana de Festividades e Tradições Nordestinas, serão desenvolvidas palestras, simpósios e outros eventos de natureza educativa e informativa, que poderão contar com a participação de órgãos públicos, entidades educacionais, religiosas, sindicatos e associações que poderão coordenar as atividades com a finalidade de promover o estímulo a festividades, exposições, manifestações, exibições culturais, educacionais, sociais, folclóricas e culinárias que expressem e mantenham vivas as tradições do povo nordestino que escolheu Piedade como moradia permanente. Parágrafo único. O Poder Público Municipal poderá definir local apropriado para a realização de tais eventos. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Plenário. Vereador Roberto Rolim da Silva, 18 de março de 2022. Assina Adilson Castanho, vereador DEM. Justificativa. O município de Piedade conta com um grande número de imigrantes nordestinos, razão de propor esse projeto que visa homenageá-los e manter viva a rica cultura desses nossos irmãos. A Semana de Festividades e Tradições Nordestinas, a ser comemorada na semana que inclui o dia 24 de junho, dia de São João Batista, será comemorada através de eventos a ser realizados, permitindo, assim, divulgar e estimular o conhecimento da cultura e literatura nordestina através de debates, seminários, realização, apresentações folclóricas, além de exposição e comercialização de produtos típicos do Nordeste. O Nordeste brasileiro é conhecido pela sua musicalidade, culinária, danças, superstições, artesanatos, belíssimas paisagens naturais e muito mais. O povo nordestino é um grande tesouro da cultura nacional, um dos maiores traços da identidade do Brasil. O Nordeste brasileiro é composto pelos seguintes estados: Maranhão, Alagoas, Bahia, Ceará, Piauí, Paraíba, Pernambuco, Rio Grande do Norte e Sergipe. Acredito que todos são a favor da valorização da cultura nordestina. Por isso, apresento esse projeto de lei na certeza de que será aprovado por todos. Por todo o exposto, deixo meu sincero agradecimento. Adilson Castanho, vereador DEM. Agora requerimos. Os ofícios encontram na secretaria à disposição dos nobres pares. Os projetos serão encaminhados à Procuradoria Jurídica da Casa e, posteriormente, às comissões. Passamos à leitura dos requerimentos.
Requerimento número 26 de 2022. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Ari Godinho da Silva. Senhor presidente, requeiro, obedecidas as formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Ari Godinho da Silva, com 83 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município, fato ocorrido no dia 14 de 3 de 2022. Requeiro ainda que, após a deliberação, desse ciência à família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 16 de março de 2022. Assina José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 27 de 2022. Solicite informações sobre a manutenção da Estrada dos Lavradores. Senhor presidente, requeiro à mesa, ouvido o egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais, que se oficie o senhor prefeito o seguinte questionamento de interesse público. Há previsão para a realização de serviços de limpeza no acostamento da Estrada dos Lavradores? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa. Considerando que já foram feitas diversas indicações solicitando o serviço de limpeza, faço o presente requerimento para prestar esclarecimentos à população que utiliza a referida estrada diariamente e aguarda providências. Dessa forma, aguardo respostas para informar aos munícipes que me procuram diariamente para saber sobre a atual situação de suas demandas. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 16 de março de 2022. Assina José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. Em discussão, o requerimento. Presidente Adilson, eu também cumprimento a mesa constituída, nobres vereadores, vereadora Xuca, o nosso funcionário aqui, a população aqui, que nos acompanha pelas redes sociais. Esse requerimento, presidente, eu fiz porque está um perigo muito grande a Estrada dos Lavradores. O mato tomou conta da lateral da estrada. Então, veja bem, é uma indicação que esse vereador fez aqui, foi lida em fevereiro. Então, o que acontece? Aí, eles iniciaram o trabalho e parou. Chegaram até um ponto, todos os vereadores conhecem essa estrada e sabem que ali é um fluxo de veículos, né? E também, o vereador Mauro também mora naquela região, e nós estamos muito preocupados com a situação que se encontra a estrada, mesmo onde que eles iniciaram a limpeza, já voltou a vegetação tomar conta de novo. E é normal, essa época do ano chove muito e isso acontece. Só que os moradores, assim, cobrando, olha, quando que vai terminar a manutenção? Nós não podemos caminhar. O pessoal também que vai ali, ciclista, que usa muito aquele itinerário ali também. Essa semana, vereador Mauro, quase que o ônibus me pegou. Eu vinha vindo para a cidade e o ônibus foi desviado de um pedestre e quase que por causa do mato, da mata. E quase que me deu de frente. Então, diante desse requerimento, eu peço o apoio a todos para que eles deram uma resposta, quando que vai ser o término desse... Vereador, permite uma parte? Pois não. Quero parabenizar pelo requerimento, realmente isso procede. Como o senhor falou, essa indicação foi feita já em fevereiro do ano passado, depois disso teve mais indicação minha também, esse ano já teve mais indicação minha. O senhor está cobrando como requerimento, a gente sabe da dificuldade daquela região, porque não tem acostamento. O acostamento onde a população anda é na estrada. E cabe dois carros. E o pedestre, como que fica? Então, realmente tem que ser feita essa manutenção. Naquela época, eu lembro que a máquina que estava fazendo a manutenção quebrou, parou o serviço,
Só que aquele serviço que foi feito vai ter que ser refeito agora, porque já cresceu o mato novamente. Né? Então vai ter que ser feito desde o início novamente. E quero também aproveitar para contribuir a mais em relação também às outras vicinais, que não é somente aquela também que está com dificuldades, mas tem outras também. A gente sabe ali dos Garcias, aquele que liga os Gudinhos, a Ortizes, o que vai sentido Oliveiras e Furnas também precisa, tem bastante pedestre, e não tem acostamento. Então, realmente, tem que ser cobrado esse planejamento para que seja atendido de uma forma geral. E parabenizo pela fala. Obrigado. Eu agradeço, vereador, e sabemos que, como citei aqui, o pessoal que caminha bastante, e hoje caminhar é prevenção. Quem caminha bastante, faz exercício físico, vem, usa menos nossos a rede de saúde. Então, eu conto com o apoio de todos e obrigado, presidente. Se permite um tempinho, uma salva aí. Além de estar nessa situação, a estrada ali, ainda tem um loteamento que estão fazendo aí, não sei quem está fazendo loteamento aí, que a água está indo tudo na rua. Você já deve ter visto aqui embaixo, aqui depois do Ayrton Senna ali, que quando chove, ele desce tudo aquele barro na estrada lá, fica um Deus nos acuda. Então acho que é tubo entupido, sei lá, ou tem que fazer uma linha lá que não caia na estrada, porque tá complicado o negócio ali. Obrigado, senhor. Obrigado, vereador Nelson. Obrigado, presidente. Requerimento continua em discussão. Não havendo mais vereador para discutir, coloco em votação. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 28 de 2022. Solicita informações sobre as ruas sem asfalto na Vila Moraes. Senhor presidente, requeiro, obedecidas as formalidades regimentais e ouvido o egrégio plenário, que solicite ao senhor prefeito municipal, conforme publicação no Jornal de Imprensa da Prefeitura, informação sobre a previsão do início da pavimentação das vias Gustavo Adolfo Sonnenberg, Toshiyuki Shintani, Laurindo Vieira Cardoso, Antônio Leite, José Carlos Rolim e Arthur Augusto Antônio, na Vila Moraes, foto em anexo. Requeiro ainda que sejam encaminhadas somente informações de domínio público. Justificativa. Trata-se de reivindicação dos munícipes, uma vez que essa informação é necessária para que possamos nos inteirar da real situação das vias do referido bairro. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 15 de março de 2022. Adilson Castanho, vereador DEM. Em discussão, o requerimento. Excelentíssima mesa constituída, nobres pares, população que nos acompanha, nossos colaboradores da casa, boa noite a todos. Eu fiz esse requerimento, né, como já foi falado aqui, no site oficial da prefeitura foi divulgado, né, a pavimentação dessas ruas. E uma vez colocado isso a público, a gente sofre
as cobranças. É fato, nós estamos, eu falo, né, porque é um problema que a gente tem ali também na Vila nos Moreiras. Foi divulgado também a emenda do deputado Herculano Passos, né, no qual, à época, eu era assessor, e também tivemos um problema com a questão da licitação. Né, a empresa que ganhou a licitação, a empresa, nesse período de pandemia, desestabilizou e terá que ser feito uma nova licitação. Esse é o motivo do atraso. O dinheiro já se encontra na conta da prefeitura, mas, infelizmente, a licitação não teve sucesso, terá que ser feito novo. Então, fiz esse requerimento, né, porque a prefeitura colocou aqui, né, parceria da Prefeitura de Piedade com a Sabesp, início de preparação para pavimentação de vias, com intervenções nas redes de água, esgoto e tudo mais, né? Permite uma parte, Nobre? Pois não. Essas vias serão pavimentadas com emenda do deputado federal Vitor Lipe, e já era para ter iniciado, teve esse trabalho mesmo ano passado, já essa postagem que o Nobre colocou, de preparação ali com passagem de tubulação e tudo mais, mas infelizmente até o momento acredito que seja o mesmo problema, mas aí vamos esperar a resposta do executivo. Sim, o motivo do requerimento é exatamente esse, não existe crítica, não é nada disso, mas a gente precisa saber verdadeiramente o porquê para a gente dar uma resposta à população, né? Uma vez divulgado, cria-se uma expectativa e a gente sofre as cobranças. Então, é o motivo do requerimento, né? A gente sabe aí que inúmeras dificuldades, a falta de material que está existindo no mercado, né? Tanto é que a Prefeitura de Piedade foi conseguir adquirir massa asfáltica somente agora, nesse ano, né, após um ano de mandato que ela conseguiu, foi feito algumas lombadas, alguns reparos, porque não estava conseguindo comprar a massa asfáltica. Então, a gente sabe desses problemas, mas a população quer uma resposta e é o porquê do requerimento, e eu peço apoio dos nobres pares. Continua em discussão o requerimento. Não havendo mais vereador para discutir, coloco em votação. Senhor presidente, meu voto é sim, não estou conseguindo votar. Saiu da... do ar aqui. Agora vai, requerimento também aprovado por unanimidade. Passamos à leitura das indicações.
Indicação número 45 de 2022. Indica estudo para a instalação de câmera de trânsito em frente ao Alto Posto Folena. Senhor presidente, indico ao senhor prefeito municipal, obedecidas as formalidades regimentais, a realização de um estudo para a instalação de câmera de trânsito em frente ao Alto Posto Folena. Assina Vande Augusto Rodrigues, vereador DEM. Indicação número 46 de 2022. Indica manutenção de estradas no bairro Alpes de Piedade. Assina Vande Augusto Rodrigues, vereador DEM. Indica a realização de estudo para instalação de radar de velocidade ou faixa elevada na rua Antônio Souza Lopes. Assinado, Vande Augusto Rodrigues, vereador DEM. Indica ampliação, indicação número 48/2022. Indica a ampliação de horários de transporte coletivo no bairro Piratuba e demais bairros. Assina Valdinei Aparecido, Mariano Franco, vereador MDB. Indicação número 49/2022. Indica a limpeza dos acostamentos da Estrada Municipal Carolina Paz Grangeiro. Assinado Adilson Castanho, vereador DEM. Indicação número 50/2022. Indica a manutenção da Rua 6 do bairro dos Moreiras. Assina os vereadores José Anésio Xavier Lemes, vereador PP, Vande Augusto Rodrigues, vereador DEM, Alexandre Pereira, vereador MDB e Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, vereadora PSD. Falei? É o segundo aqui, lista. Indicação número 51 de 2022. Indica 51. Indica a substituição de linha de tubos no bairro dos Oliveiras. Assinado vereador Mauro Vieira Machado, PT. As indicações serão encaminhadas ao senhor prefeito municipal. Passamos à leitura das moções. Na verdade, da moção. Moção número 3 de 2022. Procedência vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, PSD. Moção de repúdio contra o discurso sexista, misógino e discriminatório e quebra de decoro proferido pelo deputado estadual Arthur Duval, Mamãe Falei, assim como a solicitação de abertura de processo disciplinar por quebra de decoro parlamentar previsto no regimento interno da Alesp. Moção número 3, 2022. A moção de repúdio contra o discurso sexista, misógino, discriminatório e quebra de decoro proferido pelo deputado estadual Arthur Duval, Mamãe Falei, assim como a solicitação de abertura de processo disciplinar por quebra de decoro parlamentar previsto no regimento da Alesp. Considerando as recentes declarações proferidas pelo deputado estadual Arthur Duval, Mamãe Falei, demonstrando total desrespeito e insensibilidade em relação às mulheres ucranianas em situação de miserabilidade e vulnerabilidade advindas de uma guerra e, por consequente, a todos nós, mulheres brasileiras. Considerando que é inadmissível que qualquer declaração de cunho machista seja expressa por qualquer pessoa, sobretudo por um homem público, um parlamentar eleito por voto popular, cuja função precípua
é prezar pela ética, respeito e a justiça em defesa da sociedade. Considerando que toda casa legislativa deve prezar pelo decoro parlamentar e pelo exemplo aos cidadãos e cidadãs. Por todas as razões acima expostas, apresento à mesa, consultado o plenário, a moção de repúdio contra o discurso sexista, misógino e discriminatório e quebra de decoro proferido pelo deputado estadual Arthur Duval, Mamãe Falei, assim como a solicitação de abertura de processo disciplinar por quebra de decoro parlamentar previsto no regimento interno da Alesp. Plenário Vereador Roberto Rolim da Silva, 11 de março de 2022. Assinam os seguintes vereadores: Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, vereadora PSD, José Anésio Lemes, Baiano, Caio Martori, Ney Viola, Nelson Prestes de Oliveira, Jefferson Donizete, Vande Augusto, Nilza Maria Godinho Chuca e Alex, acho que só, né? Alex Pinheiro da Silva. E Adilson Castanho, que vai assinar. A moção será incluída na pauta da próxima sessão para deliberação. Passamos ao inscrito no tema livre. O primeiro vereador inscrito é Alex Pinheiro. Senhor presidente, novos vereadores, vereadoras, população presente, funcionários dessa casa, aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, meu boa noite a todos. A minha fala aqui nessa noite, quero parabenizar o município por ter inaugurado aí a farmácia, a nova farmácia, né, do município, mas tenho uma preocupação muito grande, pois o nosso governo do estado não tem cumprido com o seu compromisso ao nosso município. Bem por certo, tem outros municípios também, mas quero aqui enfatizar o nosso município nessa noite com o remédio de alto custo. Uma falta muito grande, né? E um governo que sempre está falando que tem dinheiro em caixa, que está sobrando dinheiro, e está deixando a saúde em segundo plano da nossa população. Então, fica bem contraditório e quero aqui também convidar o nosso prefeito para que nós podamos fazer algo junto com os vereadores ou comigo, com nossos deputados que nos representam aqui na região e cobrar o governo do estado para que atenda as pessoas que estão precisando. Porque um tratamento interrompido traz muito danos tanto para a população, para o município, né? Então, eu quero que nós podemos fazer algo para que possa chegar ao governo do estado, um documento ou algo de repúdio, para que possa tomar uma providência. É muito preocupante nós ter um estado rico e faltar remédio para a população. Hoje, graças a Deus, tem muitas pessoas que têm ajudado as pessoas do município. Temos aqui em nossa cidade a nossa vereadora Chuca, que tem feito um trabalho muito bonito, extraordinário aí na parte da saúde, ajudando as pessoas, mas que o estado possa fazer mais pelas pessoas. Não podemos admitir, né, que essas pessoas fiquem sem o remédio. E nós inauguramos uma farmácia esses dias. E que isso não possa ficar contraditório, as pessoas chegarem ali e não ter o remédio, e muitas vezes vai culpar o município, culpar a administração pela falta do remédio. Temos que tomar uma atitude e mostrar para a população de onde vem o dinheiro.
quem está faltando? Quem está devendo para o município? Essa é a minha preocupação. Quero aqui falar também sobre a segurança pública. Estamos vivendo um tempo difícil no nosso município, muito roubo de carro, muito roubo de celular, muito roubo no comércio, e fico muito preocupado com isso. Final de semana foi ali no bairro do Soares, ali, uma família que estava no seu veículo foi assaltada ali, um transtorno, mais um assalto em nosso município. Já roubaram o carro aqui na Rua da Feira, no dia de feira. Então, temos que tomar uma atitude, junto com o prefeito, ver o que a gente pode fazer para ajudar a administração a sanar ou diminuir esse grande perca que está sendo para as pessoas que estão com muita insegurança no nosso município. Muitos assaltos, muitos roubos, aumentou demais. Sabemos que tem muitos fatores aí, mas não devemos ficar de braços cruzados esperando acontecer o pior. Temos que tomar atitude e correr atrás, porque a nossa população precisa de segurança. É um compromisso nosso e também está na Constituição segurança. Temos que dar segurança à população de Piedade. E quero aqui, terminando a minha fala, quero agradecer aqui ao deputado Rodrigo Moraes e o missionário José Olímpio por ter se esforçado aí e ter começado já um trabalho ali no bairro do Siriá, quando está fazendo esgoto, e em breve será sendo aplicado ali o asfalto naquela região. Também agradecer também pela ajuda que tem feito à saúde, através de verbas parlamentares para estar ajudando aqui na saúde do nosso município. Bem por certo que já tem mandado um ultrassom de última geração para a nossa saúde. E quero aqui também pedir para o nosso secretário de saúde tentar fazer algo diferente para estar usando esse ultrassom. Esse ultrassom é um ultrassom de última geração. Pode atender muito mais pessoas, pode ajudar muito mais pessoas, e estou à disposição para estar ajudando o que for preciso para nós buscarmos verbas parlamentares para fazer tipo mutirão do ultrassom. Muitas pessoas estão esperando aí exames e podemos tirar essas pessoas da fila, pois temos o aparelho aí para estar ajudando essas pessoas. Também agradecer também pelos 100 mil pela revitalização ali do Parque Ecológico. Também nos ajudou no programa Vale Gás, que hoje é a realidade do nosso município. E também mandou verba para equipar os postos de saúde com equipamentos. Então, quero aqui agradecer ao deputado Rodrigo Moraes e o missionário José Olímpio, que tem feito um ótimo trabalho, como os outros, em nosso município. E nós ficamos gratos por pessoas que olham por Piedade. É a minha fala nessa noite. Obrigado a todos. Boa noite. Próximo vereador inscrito é o vereador Adilson Castanho. Quero aqui pedir as dispensas das formalidades e iniciar minha fala parabenizando a atual administração pelo novo espaço ali da farmácia municipal. É um lugar muito bem adequado para receber a população, para armazenar os medicamentos, né? E como já foi falado nessa tribuna, o município vem fazendo a sua parte nesse sentido, mas infelizmente o governo do estado tem deixado muito a desejar. A gente sabe aí que nós estamos aí, se Deus quiser, findando um período de pandemia, né, e o uso de medicamento ele só aumentou nos últimos tempos. E é comum diariamente os munícipes estarem reclamando com a questão da falta de medicamento, né? O espaço é muito bem adequado, como já falei, mas o que tem que ter nas prateleiras são os medicamentos, né? Tirou ali do nosso pronto atendimento, levou para um outro espaço, assim como fez com as ambulâncias, que eu também acho uma boa atitude, né, da administração nesse sentido, porque ali o nosso pronto atendimento hoje ele ficou pequeno
pelo tamanho do município, né? Uma obra que foi feita lá no governo do saudoso Carioca, né? Era uma realidade que tínhamos, aumentou a nossa população e muito de lá para cá, e aquele espaço, cada dia que passa, ele tá menor. Nós estamos ainda com uma dificuldade bastante grande, que são os postinhos de saúde no nosso município. Nem todos estão em pleno funcionamento, então não consegue descarregar aquele espaço, né? Tem um movimento muito grande de pessoas. Isso vai acontecer também a hora que os postinhos da zona rural estiverem em pleno funcionamento, também vai ajudar na diminuição de pessoas naquele local. Então, são ações que a gente tem que parabenizar, mas a gente sabe aí que para o município, né, um valor dispensado aí com aluguel, com a estrutura que foi ali criada, para um orçamento enxuto como é o nosso, né, o cobertor é curto, como dizem, né, como é o ditado, e a gente espera que verdadeiramente cada um cumpra com a sua parte. O município vem cumprindo com a dela nesse sentido, mas esperamos sim e temos que cobrar dos governos a questão do medicamento. Né? A gente tem que cobrar e muito, eu não sei qual o caminho, nós temos que pensar junto, de repente, uma moção de repúdio ou alguma coisa nesse sentido da Câmara junto com a Prefeitura, porque são muitas as reclamações. Tem um remédio que eu percebi que aumentou muito o uso dele, né, do pós-Covid aí, que é o Xarelto, né? Muitas pessoas me procuram por questão desse medicamento. É um medicamento muito caro, né, que para um pai de família aí, ele muitas das vezes não tem condições, né, de comprar esse remédio. E percebe-se que as sequelas do Covid têm aumentado o uso desse medicamento. Pelo menos para mim, várias pessoas têm me procurado e reclamado. Estou citando esse medicamento como exemplo, mas existem inúmeros outros aí que falta. A questão dos diabéticos também, né? A gente sabe que o Covid ele potencializou muito, né, para quem já é pré-diabético ou diabético que teve o Covid. Potencializa muito mais a questão do diabetes, ele sofre um aumento aí bastante radical nesse sentido. Também já falei nessa tribuna aqui a questão do novo conjunto habitacional ali, né, o novo CDHU, e cada dia que passa é mais preocupante a questão do acesso para aquele local. É humanamente impossível a gente saber que vai para aquele local mais de 100 famílias e o aumento de pedestres e de veículos naquele local sem nenhuma condição, né? A gente sabe que existe um estrangulamento aqui logo no início dos cotianos, né? Como foi falado aqui, a preocupação do vereador José Anésio, do vereador Maurinho, eu também fiz uma indicação que é a limpeza dos acostamentos das estradas. E ali, em certos trechos, nem acostamento tem. Então, é bastante preocupante. A gente sabe que essa contrapartida vai ter que sair do município. Né? E se não houver um planejamento, né, se não pensar nesse sentido, se não fizer uma reserva de dinheiro para investir naquela localidade, acho que até tem uma indicação por parte do Conselho do CMPU, né, de uma verba para ser investido naquela região. Nós vamos ter sérios problemas a hora que tiver totalmente habitada aquelas residências. Então, precisava falar sobre isso. E uma das coisas também que tem tomado uma proporção, a ideia é ótima, mas a gente sabe que a realidade não é das melhores, que é a questão do período integral nas escolas, tanto estadual como também tivemos a primeira aqui no município de período integral. É muito preocupante, algumas pessoas, vou dar como exemplo da guardinha, da guarda mirim, muitos dessas crianças, eles são um arrimo de família, eles ajudam, né, a levar o sustento para dentro da casa.
com esse trabalho de jovem aprendiz e tudo mais. Então, elas ficarem um período a mais já não vai permitir que ela trabalhe. A gente sabe que tem que estudar, a gente sabe que é necessário, mas a gente vê que só foi jogado um sistema na tela e verdadeiramente não tem estrutura para isso. Né? Queria até falar rapidinho. Na verdade, são duas coisas. Só acrescentar lá na questão dos remédios, o Alex também falou, tem também a questão do leite, aquele leite que é super caro. Você estava falando, tentei achar o nome que me mandaram, só que eu não achei. É um leite, um caso que chegou essa semana, um leite de altíssimo custo, de a criança dela tá fazendo a fezes junto com sangue já, só que esse leite só vai chegar em maio, ou seja, uma coisa que já era para ontem, só vai chegar em maio, mas até lá a criança faz o quê? A família não tem condições de comprar, isso é uma das coisas que eu ia falar aquela hora. E essa questão também que chegou para mim também, em relação às escolas integrais e aí sobre a Guarda Mirim, que é tradicional aqui em outras cidades, parece que não foi pensado isso daí, né? Porque vai meio que arrebentar, não que a escola integral não seja ótima, mas vai meio que quebrar com essa função da Guarda Mirim, né? Obrigado. Eu que agradeço a contribuição do nobre vereador, e isso é fato, não só o leite, como suplemento também. Né? Chegou um caso para mim, até uma pessoa da minha família, ele faz um tratamento aí com o câncer, e não veio o suplemento para ele, acabaram fornecendo outro tipo de suplemento para ele, que era de criança, né, e deu ali uma diarreia, ele já está bastante debilitado, enfim, causou um transtorno muito grande. Nobre vereadora, quer uma... Dá licença um pouquinho. O leite Nelkate, que está faltando, custa R$ 280,00 a lata. Hoje nós conseguimos duas latas e passamos para duas crianças. E tem um outro leite caríssimo também que está em falta. E a criança não sobrevive sem o leite. É bastante preocupante toda essa situação, né? E é nítido e claro que para cada vereador chega um tipo de pedido, um tipo de reclamação. E a gente fica de mãos atadas, né? Porque a gente não consegue atender todo mundo, a gente não tem condições financeiras para isso, e é uma obrigação do Estado, né, em cumprir com tudo isso. Mas como eu vinha falando também a questão da escola, do período integral, também o município vem tentando, né, colocar ali no bairro dos Leites, a escola municipal em período integral, e vem passando por dificuldades. Eu estou falando isso na tribuna, não estou sendo leviano, conversei muito com o secretário de Educação nesse sentido, porque não basta falar do projeto de período integral, tem que dar suporte, tem que dar condições para os profissionais, para a estrutura física e tudo mais funcionar. Porque você colocar uma criança e ele passar mais uma parte do dia com aquele professor sem ter uma atividade diferenciada, o professor não vai aguentar e o aluno muito menos, né? O aluno não vai suportar, porque fica amassante, né? Ficar um período a mais, quase que o dobro do tempo que ele ficava na escola. Então, tem que ter as escolinhas de futebol, basquete, qualquer coisa que seja, tem que ter atividades à parte, tem que existir um pré-ground funcionando numa escola, né? Tem que existir algo diferente para que essas crianças fiquem num ambiente confortável, né? E a gente sabe que uma escola onde tem 5, 6 funcionários vai depender de 10, 12, porque dobrou-se a carga e assim por diante. Então, é um alerta, até eu tive com o prefeito ali no bairro dos Leites, né? Que é a primeira é o que eu falei, a gente tem que fazer, caprichar, fazer bem feito, que seja a primeira de muitos, senão vai tomando uma proporção e isso daí causa um transtorno bastante grande e as crianças vão desistir, é fato, não tem como ser diferente. Criança tem energia, né, e ela precisa de alguma forma gastar essa energia. Então eu peço encarecidamente, deixo registrado aqui na tribuna, que a intenção do prefeito é a melhor que tem, mas tem que dar o suporte para que isso verdadeiramente aconteça de fato. Porque só de nome não basta, né? Tem que ter estrutura, tem que dar qualidade no que se pretende. Era isso, muito obrigado.
Não havendo mais vereadores inscritos, passamos ao intervalo regimental. Peço à excelentíssima senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Com todos os vereadores presentes, passamos à ordem do dia. Projeto de Decreto Legislativo número 1 de 2022, de autoria do nobre vereador Mauro Vieira Machado. Projeto de Decreto Legislativo já foi lido. Consulta os nobres pares se dispensa a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, passamos. Uma vez aceito, peço à excelentíssima senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Comissão de Justiça e Redação. Projeto de Decreto Legislativo número 1 de 2022. Autoria, vereador Mauro Vieira Machado. Concede o título de cidadão benemérito ao senhor Daniel Dias de Moraes. Parecer. Após análise do projeto, opinamos no sentido da legalidade e constitucionalidade do presente projeto de decreto legislativo. Sala das Comissões, 10 de março de 2022. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, presidente. Caio César da Silva Martori, vice-presidente. Ivan de Augusto Rodrigues, membro. Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Parecer. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de decreto legislativo. É o parecer. Sala das Comissões, 10 de março de 2022. Alexandre Pereira, presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, vice-presidente. Valdinei Aparecido Mariano Franco, membro. Coloco em discussão o projeto de decreto legislativo. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Meu computador não está conectando, mas confirmo que o meu voto é pelo sim. Está aprovado por unanimidade.
Passamos à moção de número 2, de 2022, de autoria do nobre vereador Caio César da Silva Martori. A moção já foi lida, consulta os nobres pares se dispensa a leitura da mesma. Sim. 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 Uma vez aceito, coloco em discussão a moção. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Moção aprovada por unanimidade. Passamos ao projeto de lei número 3 de 2022, de autoria do Poder Executivo. O projeto de lei e as emendas já foram lidos. Consulta os nobres pares se dispensa a leitura do mesmo. Sim. Sim. Uma vez aceito, peço à excelentíssima senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Comissão de Justiça e Redação. Projeto de Lei número 3/2022. Autoria Executivo. Dispõe sobre a política municipal de assistência social do município de Piedade e dá outras providências. 1. Exposição da matéria. Com fundamento no artigo 203, inciso 1 do artigo 204 da Constituição Federal, o chefe do Poder Executivo nos encaminha o projeto que dispõe sobre a política municipal de assistência social no município de Piedade, São Paulo. O projeto visa regulamentar a atuação do município de forma articulada com as esferas federal e estadual para a coordenação e execução dos serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais em seu âmbito. Conclusão do relator. O projeto não possui óbices quanto à sua legalidade e constitucionalidade, contudo, com o objetivo de corrigirmos algumas incongruências de técnica legislativa, apresentamos as seguintes emendas. A emenda número 1. Não precisa ler. Com relação ao apontamento de nossa zelosa Procuradoria Jurídica, optamos em transcrever os capítulos e as seções em conformidade com o previsto na Lei Nacional Complementar por ocasião da elaboração da redação final ou do autógrafo. Dessa forma, com todas as emendas propostas, procuramos corrigir os erros contidos na redação original e opinamos pela legalidade do projeto que deve seguir o seu trâmite natural nesta casa. É o parecer, sala das comissões, 11 de março de 2022. Assino Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, presidente e relatora, Caio César da Silva Martori, vice-presidente, e Ivan de Augusto Rodrigues, membro. Comissão de Finanças e Orçamento. Parecer, após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das Comissões, 16 de março de 2022. Assino, Joacildo Xavier dos Santos, presidente, José Nézio Xavier Lemes, vice-presidente, e Alexandre Pereira, membro. Parecer da Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. É o parecer. Sala das Comissões, 16 de março de 2022, assina Alexandre Pereira, presidente, Nilza Maria dos Santos Godinho, vice-presidente, e Valdinei Aparecido Mariano Franco, membro. Coloco em primeira discussão a emenda número 1.
Não havendo quem querer discutir, coloco em primeira votação a emenda. Emenda número 1, aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda número 2. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação. Emenda número 2, também aprovada por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda número 3. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação. Emenda de número 3, também aprovada em primeiro turno por unanimidade. Passamos à emenda de número 4, está em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação a emenda número 4. Emenda de número 4, também aprovada em primeiro turno por unanimidade. Passamos à emenda de número 5, está em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Emenda de número 5, também aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão o projeto de lei. Senhor presidente, mesa constituída, nobres colegas vereadores, eu só quero só falar uma coisinha sobre esse projeto aqui. O projeto ele é ótimo, perfeito, vai ajudar muito, mas uma coisa eu digo para vocês, toda vez um projeto tão importante disso aqui, os vereadores têm que fazer 5 emendas. Nunca vi um negócio aqui. Nunca vi isso aqui. Tem que fazer emenda. Será que o jurídico lá tá brincando com um projeto que deve não estar. Alguma coisa está errada, porque, veja bem, um projeto tão significante, tão positivo que nesse projeto aqui, os vereadores têm que vir aqui e fazer 5 emendas. É brincadeira, né? Então, senhores vereadores,
essa casa aqui tem que vir esse projeto. Quando vir um projeto assim, eu acredito que tem que mandar de volta lá para eles consertar. Não tem que vereador ficar aqui, na minha opinião. Se eu tiver errado, alguém pode subir aqui e falar, você está errado. Mas eu acredito que eu estou falando isso porque é uma coisa que não podia existir. Então, o projeto tem que vir certinho para essa casa, é analisado e acabou-se. É simples. É simples. Então, é só isso que eu queria falar. Para quando eles mandaram um projeto, essa casa aqui, mandar de volta lá e manda corrigir o projeto, daí volta de novo. Agora, vem o projeto aqui, o vereador tem que acabar de consertar o projeto. Você entendeu? Então é isso daí. Obrigado, senhor. Essa presidência que agradece e continua em discussão. Não havendo mais vereadores para discutir, coloco em primeira votação o projeto. Projeto de lei número 3, aprovado em primeiro turno por unanimidade. Não havendo mais projetos em pauta, não havendo vereadores inscritos em explicação pessoal, agradeço a todos e declaro encerrada a presente sessão.